Fala galera, estamos de volta aí para mais uma aula de física hoje. Um pouquinho atrasada aí devido às condições climáticas, às condições do trânsito, às condições financeiras e organizacionais, políticas e sociais do nosso mundo, mas vamos continuar nossa matéria, como sempre, aqui preparando vocês da melhor forma possível para o nosso Enem, com a melhor equipe de professores, com o melhor conteúdo e tudo gratuito. Então não se esquece de se inscrever aqui no nosso canal, dá o curtir lá. Ah, Rinaldo, por que, que pede para se inscrever no canal? A gente sempre fala para se inscrever no canal, não é uma questão de vaidade não, gente. É que quanto mais inscrito no canal, mais o próprio YouTube divulga o nosso canal e a gente consegue levar o nosso trabalho para mais pessoas. Então isso é realmente importante, beleza? E segue a gente aí nas redes sociais, daquele papabá de sempre. Vamos seguir logo a nossa matéria. Hoje falando disso aí, ó, magnetismo. Rinaldo, magnetismo, o que isso tem a ver? Tem a ver com bússola, né? Tem, obviamente que tem a ver com bússola, tem a ver com o campo magnético da Terra. Então a gente vai começar o estudo ao magnetismo, tá? Então, magnetismo é um assunto que é importante devido às suas aplicações tecnológicas. Existem várias aí relacionadas a esse magnetismo, principalmente a geração de energia através de indutores, geradores eletromagnéticos, tá? Então a gente começa hoje aqui com o estudo de magnetismo, vamos ficar algumas aulas falando disso, beleza? Então vamos começar aqui, ó, você está vendo aí, que certamente, não, volta lá, diretor, para eles verem. Certamente você já ouviu falar que as bússolas se orientam através do campo magnético da Terra, né? Mas como isso ocorre? Galera, a gente volta aqui a falar sobre ímãs, tá? Então a gente vai começar a falar sobre um ímã. O ímã, obviamente, tem a ver com o magnetismo, tá? Então, o estudo de magnetismo está relacionado com o estudo de ímãs. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é explicar para você o que é exatamente um ímã, definir de forma clara. Então, olha para cá, ó. Ímãs são materiais que apresentam a propriedade de atrair outros materiais, mas são materiais ferrosos, para os seus polos. Convencionou-se a chamar esses polos de norte e sul, você está vendo aqui no desenho, norte e sul. Aí você pode estar pensando assim, ah, então isso aqui é um ímã que tem um norte e esse aqui é um ímã que tem um sul, certo? Não, não existe nenhum ímã que tem só um polo. Então, esse ímã aqui, você está vendo o polo norte dele, mas certamente ele tem um polo sul aqui além da foto. E esse daqui você está vendo o polo sul, mas tem que ter um polo norte além da foto. Por quê? Porque nenhum ímã tem um polo só magnético. Tá? Monopolos magnéticos são coisas que, para nós aqui, não existem. Então não existe um monopolo magnético. Ah, mas existe alguma coisa na física que estuda isso? Até existe na física avançada, lá da física alienígena, tá? Mas para vocês aqui que vão estar estudando prova do Enem, não existe monopolo magnético. Então, se tem um polo, necessariamente tem que ter o outro. Ah, Rinaldo, mas se eu pegar o ímã e cortar aqui certinho, onde acaba o norte, começa o sul. Aí eu fico só com o norte, né? Não. Ele se redistribui e vira um ímã menor também com norte e sul. Beleza? Não dá para ter um ímã só com um polo. Isso não existe. Então, em todos os ímãs, observamos que polos opostos se atraem. Então, norte atrai sul. Polos iguais se repelem. Norte repele norte. Sul repele sul. E materiais ferrosos são atraídos para qualquer polo de um ímã. Nota, ele é atraído para o polo do ímã. Ele não é atraído em qualquer lugar do ímã. Por exemplo, ah, aqui é o norte do ímã, né? Então ele vai ser atraído todo para cá? Sim. Vai ter uma região que vai concentrar, e aqui, por exemplo, se você colocar bolinhas de ferro, essas bolinhas vão se concentrar numa região. Essa região é o que a gente chama de polo. Beleza? E aqui no lado, por exemplo, nesse lado aqui, não vai atrair. Ele atrai para o polo especificamente. Aqui você está vendo uns negócios riscadinhos, né? Parece que alguém veio aqui e riscou. Isso aí é limalha de ferro. É o quê, Rinaldo? Limalha de ferro. É ferro ralado. Tá, ferro em pó. Pensa assim. Você pega esse ferro ralado e taca em volta do ímã. O que, que vai acontecer? Vai formar esse desenho aqui. Então, esse desenho desse ferrinho ralado, ele está meio que se alinhando com o negócio que a gente vai chamar de linhas de indução magnética. Tá? Então, esse ferro aqui está sendo atraído para os polos. Aí, olha só. Só ferro que é atraído? Não. Qualquer metal ferroso, ou seja, um metal que tem uma composição de ferro na sua composição molecular. É isso, diretor? Estou falando besteira? Material ferroso? Material ferroso é aquele que tem o ferro com o menor nox possível dele, que é o ferro mais 2,
quando ele está carregado. É isso que eu quis dizer. O ferro mais 3 é o férrico, ok? Entendeu? Beleza? Ah, é isso. É, um ímã não pode ter seus polos separados, como eu falei para vocês, ou seja, não há como criar um ímã de um polo só. Então, isso tudo que eu estou te falando são regras que a gente tem que ter em mente quando a gente for estudar ímã, quando a gente for falar de ímã. Toda vez que a gente fala de alguma questão que tem a ver com ímã, você tem que lembrar dessas coisas. Então o cara fala assim, em uma determinada experiência o cara pegou um ímã, cortou em um pedaço, pronto. Já sabe que ele vai perguntar se pode ter ou não um monopolo magnético. E assim por diante, beleza? Bom, então esses ímãs aqui são os objetos iniciais do nosso estudo. Reinaldo, ímã de geladeira é um ímã natural? Então, não, né? Existem basicamente dois tipos de ímã. O ímã que é encontrado na natureza, e é lapidado, e é colocado lá. E os eletroímãs, que são ímãs feitos a partir de uma redistribuição da sua composição molecular através de um processo elétrico. Tá? Nos dois casos, esses ímãs têm polo, eles têm as mesmas propriedades. Então a gente vai trabalhar como um ímã, independente de ser natural ou de ser um ímã artificial. Beleza? Vamos lá. Primeiro exercício que eu vou falar para você aqui é um exercício para você entender como que o cara pode perguntar esse tipo de coisa, essas propriedades, numa questão de vestibular. Então dá uma olhada aí nesse exercício número 1. O cara está falando assim, ó. A figura 1 adiante apresenta um ímã permanente em forma de barra, onde N e S indicam, respectivamente, os polos norte e sul. Suponha que a barra seja dividida em 3 pedaços. Aí olha só a malandragem do cara. O cara está querendo te confundir. Ele pegou um ímã aqui, norte em cima, sul embaixo, e dividiu em 3 pedaços. Aí o que a pessoa pensa normalmente? Né? Pô, aqui é norte, beleza? Aqui é sul. E aqui não vai ser nada. Ou talvez você pense, aqui vai ser um que vai ter norte e sul. Não é assim, gente. De novo, o ímã ele se redistribui. Então o que acontece? Esses polos norte e sul eles existem por causa de correntes elétricas que ocorrem lá na composição molecular mesmo do próprio ímã. Então quando você corta esse ímã, essa corrente se redistribui e cria outros polos. Então o que vai acontecer aqui é, esse polo norte continua sendo um polo norte. Esse polozinho aqui de baixo, A, vai ser um polo sul. Esse polo aqui de cima vai ser um polo norte, vai manter a distribuição original. E esse polozinho aqui de baixo vai ser um polo sul. Esse B aqui de cima vai ser um polo norte e esse aqui de baixo vai ser um polo sul. Beleza? Aí ele fala assim, colocando lado a lado os dois pedaços extremos, como indicado na figura 3, é correto afirmar que eles... Então vamos lá. Eu peguei esse pedacinho daqui, joguei para cá. Peguei esse pedacinho daqui, joguei para cá. Podia ter essa animação, hein, diretor? Ia ficar show, né? Aí joga para cá. Dá para fazer. Vamos fazer depois. Vamos fazer. Assim. Aí olha só. Botou aqui NABS. Mas lembre-se, o N é norte, o A é sul. O B é norte e o S é sul. Então aqui eu tenho norte com norte e sul com sul. Você já deve ter feito essa experiência alguma vez na tua vida brincando com ímã, quando você começava a aproximar eles e eles não ficavam, jogava para um lado, jogava para o outro, você não conseguia juntar os ímãs. Por quê? Porque você estava juntando polos de mesmo nome. Norte com norte repele, sul com sul repele, então ele não vai se atrair, ele vai se repelir, beleza? Vamos dar uma olhada nos distratores, né, nas opções que nós temos. Então, eles se atrairão? Não. A gente já viu ali que norte com norte vai repelir, e sul com sul vai repelir também, então eles não vão se atrair. Letra A e B já não pode ser. Não serão atraídos nem repelidos, também está errado. Né? O norte com o norte vai repelir. Então a gente agora só tem duas opções, se repelirão D ou E. Se repelirão, pois o polo A é um polo norte, parou. Né? O polo A não é um polo norte. O polo A aqui, ó, a gente sabe que é um polo sul. Então já não pode ser essa. Nossa resposta correta está aí. Letra E, se repelirão, pois A é um polo sul, e B é um polo norte. E isso é um exemplo de questão bem factível para a prova do Enem. O cara conta a historinha de sempre, vai lá, mostra uma situação dessa e pede para você fazer essa resolução. Aí ele está perguntando o que, que A e B vão fazer entre que vai acontecer entre esses doisinhos aqui, quando você coloca nessa situação. Então você vai botar os dois aqui, vai soltar e vai repelir. Perfeito. Beleza? Tranquilo, gente? Deu para entender essa lógica? Não esquece, se você tiver alguma dúvida aqui, está assistindo a nossa aula ao vivo, manda para nós, que a gente responde essa dúvida na hora, beleza? Tranquilão? Bom, vamos seguir então. Vamos dar uma olhadinha aqui no que são as linhas de indução
de um campo magnético. Então tá lá, ó. Um ímã apresenta ao seu redor um campo magnético variável em valor, direção e sentido. Esse campo magnético ao redor do ímã ele pode ser representado por linhas de indução magnética. Aqui eu estou te mostrando de novo a tal da limalha de ferro. Então aqui se colocou um ímã em barra e aqui em volta jogou o tal do ferro ralado. E aí olha o que aconteceu. Ele fez uns desenhos assim, né? Parece até um pelinho, mas isso na verdade é ferro que ele se reorganiza segundo essas linhas que estão aqui. Então, na verdade, um ímã, ele coloca ao redor dele, ele cria ao redor dele um campo magnético que tem esse desenho dessas linhas aqui. É mais ou menos como a Terra cria um campo gravitacional ao seu redor. A gente aqui na superfície da Terra não é sempre puxado para baixo? Isso é o campo gravitacional. Então as linhas gravitacionais da Terra iam estar sempre apontando para o chão. Aqui as linhas não são gravitacionais, são magnéticas. E essas linhas magnéticas apontam sempre na direção, no sentido, né? Saindo do norte e indo para o sul. Então uma linha sai daqui do polo norte, dá essa volta toda e vem para o polo sul do ímã. Aqui dentro ela continua o seu movimento e depois sai de novo do norte para o sul. Essa é a formação de uma linha de campo, beleza? Agora, essas linhas ali, tá ali, ó, sempre saem do norte e apontam para o sul, e o campo magnético em um certo ponto é sempre tangente à linha de campo. Caraca, Reinaldo, entendi nada, o que isso quer dizer? Então, olha para cá, ó. Nesse ponto A, eu quero saber se eu colocasse uma bússola aqui nesse ponto A, para onde ela ia apontar. E aí você pensa, pô, vai apontar para o norte, né? Não, não é assim. Então, na verdade, uma bússola, ela aponta na mesma direção do vetor indução magnética naquele ponto. Em outras palavras, ele vai apontar igual a essa seta aqui. Tá vendo que a seta está apontando um pouquinho para cima, assim, meio inclinado? Se você botar a bússola aqui, ela vai apontar na mesma direção da seta. Então, o norte da bússola vai estar apontando para cá, para essa pontinha da seta aqui. A mesma coisa aqui no ponto B. A norte da bússola vai ser esse daqui. É a mesma coisa no ponto C. E repara que todos esses vetores, o A, o B e o C, essas setas, elas são tangente a essas linhas. Então, vem aqui comigo para você poder entender isso melhor. Eu faço um ímã, aqui, coloco um ímã, e aí vou designar esse polo como sendo norte e esse daqui como sendo sul. Aí eu quero saber para onde aponta o campo magnético nesse ponto ali, ó, naquele ponto X ali que eu marquei. A linha de campo sempre sai do norte e vai para o sul. Então ela tem esse sentido aqui que você está vendo. Tá? E aí, o vetor indução magnética nesse ponto, ele vai ser tangente a essa linha, ou seja, é nessa reta aqui, ó, na reta tangente, e sempre no sentido saindo do norte e indo para o sul. Ou seja, esse é o vetor indução magnética nesse ponto. Baixa um pouquinho, mexe. Bota, não tá aparecendo, vou botar aqui embaixo. Isso. Beleza. Tá aí. O vetor indução magnética a gente chama de B. B é bom que você lembre de bússola, tá? E aí, esse B aqui, ele vai estar indicando na mesma direção e sentido de uma bússola colocada naquele ponto. Então, por exemplo, se eu quisesse saber aqui, ó, nesse ponto, para onde ia apontar uma bússola colocada nesse ponto? Mesma coisa. Sai do norte, vai para o sul, pega uma reta tangente aqui, esse ponto, ó, tangente, é assim, uma reta tangente, ela só encosta na curva, beleza? E saindo do norte e indo para o sul, ele apontaria nessa direção e sentido aqui. Então, em qualquer ponto que você quiser saber para onde aponta uma bússola ao redor de um ímã, você tem que fazer esse processo. Ah, Reinaldo, então, por exemplo, aqui, ó, no meio, pertinho do ímã, para onde vai apontar? Vai aprontar para o norte aqui? Não. Faz a linha, saindo do norte e indo para o sul, faz a tangente, e saindo do norte e indo para o sul, é assim que ele vai apontar. Beleza? Caraca, Reinaldo, eu jamais ia fazer um negócio desse, né? Eu ia achar que ia apontar sempre para o norte, e não é. Tá? Então, na verdade, até a nossa bússola mesmo que a gente usa no planeta Terra, ele aponta para o norte da geografia, mas o norte da geografia a gente vai ver
que é, na verdade, o sul magnético da Terra, é próximo ao sul magnético da Terra. E é por isso que ele aponta para lá. Porque o norte da bússola, que também é um ímã, a bússola também é um ímã, o norte da bússola vai ser atraído pelo sul da Terra e vai apontar assim, beleza? Então, voltando para cá, ó, a gente sempre vai ter essa linha de campo. Cadê? Aí, a gente sempre vai ter as linhas de campo aqui em volta do ímã e o vetor indução em cada ponto vai apontar nessa direção, tangente à linha de campo, beleza? Também são coisas que podem ser perguntadas em questões mais conceituais, beleza? E aqui a gente fala do magnetismo terrestre, isso também é importante que você entenda. Olha só, o que é o magnetismo terrestre? O núcleo do nosso planeta é composto por alguns materiais, alguns corpos que, quando aquecidos e em movimento, geram ou têm partículas carregadas dentro dele. Tá? E aí geram um campo magnético ao redor do planeta Terra. Então, você tem o planeta Terra e aí você tem um campo magnético que é como se fosse um grande ímã dentro do planeta Terra. Não é, tá, gente? Não é que tem um ímã gigante no núcleo da Terra, não é isso. Mas o núcleo da Terra tem alguns materiais, algumas partículas ionizadas que permitem a geração desse campo magnético. E aí geram um campo magnético que se estende muitos quilômetros acima da superfície da Terra. Então você tem um campo magnético que tem as suas linhas assim, ó, indo muito além da superfície da Terra, beleza? Esse é o campo magnético terrestre, que é quase junto do eixo de rotação do planeta Terra. Não é exatamente no eixo, mas tem ali alguns graus, ali poucos graus de diferença, se não me engano cerca de 7 graus de diferença. E aí você tem um polo magnético que é praticamente coincidente com o polo geográfico, tá? São coisas diferentes. O polo geográfico da Terra, a gente já conhece, né? Hemisfério Norte, é lá onde está os Estados Unidos, o Canadá. Hemisfério Sul, aqui onde está o Brasil, a Argentina, a África. Então, assim, você sabe que o norte do planeta, aquela parte lá de cima, né? Que a gente convencionou a chamar de lá de cima, e o sul está aqui embaixo, beleza? Só que no magnetismo é o contrário. O polo magnético da Terra, sul, é lá no norte geográfico. E o polo magnético norte é aqui, no sul geográfico. Tá? É o contrário. Então é o que eu estou falando aqui para vocês. Dá uma olhada aí. Ó. Os polos magnéticos do planeta são invertidos em relação aos polos geográficos. Então o norte na geografia é igual ao sul magnético e o sul na geografia é igual ao norte magnético. Tá? Então está aqui. Norte geográfico, sul magnético, sul geográfico, norte magnético. Como eu te falei, não é exatamente no mesmo ponto, mas é mais ou menos assim. E aí, os polos geográficos e magnéticos não coincidem, tá? Existe ali, tá, uma declinação magnética de cerca de 7 graus entre esses polos aí, beleza? Então vamos lá. Como é que funciona uma bússola, então? Na verdade, quando eu pego uma bússola, igual aquela que eu tinha te mostrado logo no início lá do material, você vai ter um ímã, a bússola é um ímã, tá? Só que é um ímã que ele é colocado num local, deixa eu mostrar para vocês, vou voltar aqui rapidinho. Ele é colocado dentro de uma redoma e ele tem pouco atrito aqui, de tal forma que ela possa girar livremente, beleza? Então com pouco atrito, quando ela sente, entre aspas, a presença do campo magnético da Terra, ela vai girar e ela vai apontar o norte dessa bússola aqui, que é essa pontinha vermelha, o norte desse ímã, vai ser atraído pelo sul da Terra. E aí, atraído pelo sul da Terra, como é que vai ficar? O norte da bússola, aqui, ó, que a gente está representando em vermelho, vai ser atraído pelo sul magnético da Terra, que aqui está sendo representado em branco. E aí, então, a gente vai falar, ah, estamos apontando para o norte, mas esse aqui é o norte da bússola. E o norte da bússola está sendo atraído pelo sul da Terra, o sul magnético da Terra. Só que quando os caras começaram a utilizar a bússola, sei lá, mais de 2.000 anos atrás, eles não sabiam disso. Então eles simplesmente falaram que lá era o norte. O norte da bússola está apontando para o norte, o que faz mais sentido. Só depois de muitos anos que a gente foi descobrir que, na verdade, o norte da bússola estava apontando para o sul magnético da Terra. Mas aí
já depois de, sei lá, 10 mil anos as pessoas chamando o norte de norte, ficou complicado chamar o norte de sul e o sul de norte, aí pô, deixa do jeito que tá. Caraca, Renan, mas que complicação. Não tem nada de complicado. É só você entender o seguinte. Na geografia é uma coisa, no magnetismo é invertido. Simples. Então, falou de norte, lá da geografia, é o sul magnético da Terra. É isso. Então, o norte da bússola está sendo atraído pelo sul magnético da Terra, que é o norte da geografia. Beleza? É sempre desse jeito, tá? Então, vamos lá. Como é que acontece questão sobre isso? Então, vamos dar uma olhadinha nessa questão número 2 aí. Nessa questão número 2, o cara está falando o seguinte. Considere essa configuração apresentada na figura na qual quatro ímãs em forma de barra com as polaridades indicadas estão apoiados sobre uma mesa horizontal, como na figura vistos de cima. Então, isso aqui é uma visão que tu está tendo de cima. Você está olhando para cima e está vendo esses ímãs colocados assim, beleza? Uma pequena bússola é colocada na mesa, no ponto central, equidistante dos ímãs, indicando na direção e no sentido do campo magnético dos ímãs. Desconsiderando o efeito do campo magnético terrestre, a figura que melhor representa a orientação da agulha da bússola é... Então vamos lá, gente. Se eu só tivesse um ímã aqui, só um, eu ia fazer a linha de campo dele e ia ver para onde está apontando e pronto, acabou. Beleza? Mas aqui não, aqui são quatro. Então, deixa aí, diretor, rapidinho, que eu vou colocar aqui no quadro como, o que, que a gente tem, né? Qual é a situação real que a gente tem. Então, nessa questão número 2 aí, o ímã de cima está com polo norte para cima e sul para baixo, não é isso? Norte e sul para baixo. Para a direita é norte para o centro e sul para fora. Então, direita, norte para o centro e sul para fora. Beleza. O outro é sul para cima. Esquerda? É, continua, não, de cá. Ah, tá, de baixo. Sul para cima e norte para baixo. Sul para cima e norte para baixo. E o último, norte para fora e S para o centro. Beleza. Então a gente tem essa configuração aqui, ó. Confere comigo agora no quadro, gente. Vê se é isso aqui. Vem para cá para o quadro. Para cá para o quadro. Aí estamos então com essa configuração aqui, beleza? Aí aqui, ó, no meio, o que, que vai acontecer? Bom, é óbvio que você pode fazer a linha de campo saindo do norte e indo para o sul, né? E aí, o polo norte, vamos lá, vou fazer por parte, tá? O polo norte, dessa bússola aqui, ele vai fazer uma linha de campo, essa linha de campo vai vir aqui. Quando chegar aqui, ele vai estar apontando para cá. Então, o norte dessa bússola está apontando para esse sul aqui. Beleza. E desse daqui? Ia estar apontando para cá. Beleza? E desse daqui? Ah, esse aqui está ao contrário, né? Aqui também estaria apontando para baixo. Então, assim, eu tenho um para cima e um para baixo. Anula. Beleza? Eu tenho um para a esquerda. E agora? Agora tem que lembrar, ó. O norte sai daqui e vai para o sul assim. Então, na verdade, esse norte, ele estaria com uma bússola apontando para cá. Por quê? Porque o sul dessa bússola seria atraído para esse norte aqui, ó. Beleza? Então, eu teria duas setinhas apontando para cá, para a esquerda. E se eu tenho duas apontando para a esquerda, significa que o vetor resultante, ou melhor, a bússola, vai ter o norte dela apontando para a esquerda e o sul apontando para a direita. E essa vai ser a nossa resposta. Tá vendo que não é uma questão difícil, né? É só uma questão de você saber como resolver esse tipo de questão. Então, até com uma lógica você consegue resolver isso bem. Sabendo que a bússola, a seta da bússola é o polo norte, esse norte está sendo atraído pelo sul, esse norte pelo sul, esse norte pelo sul e esse norte repelido pelo norte. Por isso, sentido oposto. Os dois com sentido oposto se somam. Está aqui a nossa resposta. E aí a nossa resposta aí vai ser... Deixa eu ver aqui, diretor. Aí, ó, olhando para o desenho, a nossa opção é a letra C. É isso? É, tá aí a nossa resposta, letra C. Ah, tá aqui embaixo. Resposta, letra C. Beleza? Eu nunca entendi, mestre. Desculpa, é uma interação, né? Por exemplo, aonde eu estou? Porque eu tô com a bússola. Certo. O norte da bússola significa que tá apontando pro sul da Terra. Sul magnético. Sul magnético. Que é o norte na geografia. Beleza. Tô perdido. Mas eu tô com uma bússola na mão. Eu não entendo como é que eu me acho naquela bússola ali. Você não consegue saber onde você está, porque tu precisa de duas
coordenadas, né? Você tem uma coordenada que é a longitude e a latitude, né? Da geografia. Então tem uma coordenada que está te apontando para que o norte é lá para cima, sei lá, o norte é para cá. Tudo bem. Beleza, ali está apontando que esse aqui é o norte, beleza. Mas eu não sei em qual gradação latitudinal eu estou ali naquele segmento. E como é que eu me acho com a música? Então, assim, não dá, só dá para indicar isso. Só dá para eu caminhar para uma direção. Uma direção. Exemplo, se estiver apontando para o norte, eu posso seguir ali que eu vou sair no norte em algum Vamos lugar. Supor que você quer ir para a região oeste de alguma coisa. Sim. Você aponta o norte, você sabe que tem que ir para a direita. Sim, perfeito. Para poder ir para aquele oeste perfeito. Lá. Agora, onde você está? Poxa, se você está, sei lá, num descampado, no deserto, que você não faz ideia de onde você está, se a cidade é mais à direita ou mais à esquerda. Aí já era, não adianta nada. Mas, por exemplo, você está no deserto, sei lá, no Egito, e você quer ir para uma região litorânea. Né? Pô, tu pensa assim na tua cabeça, o Egito, no litoral do Egito vai ser mais ali no mar Pacífico, né? Não, Egito Atlântico é do lado de cá, né? Da esquerda. Eu acho que é o Pacífico. Eu não sei se é o Pacífico ou se é o Mar Adriático ali. Bom, é pro lado de lá. Aí tu tá assim, tu olhou pro norte, tu sabe que se for pro oeste, você vai chegar naquele lado ali do Oriente Médio, ali mais perto de Taiwan, ali pá. Beleza, dá pra fazer isso. Agora, se tu não tiver a menor noção de onde você tá, já era. Agora, tu tá no Rio de Janeiro. Existe a bússola, tem um aparelho que vai medir a longitude. Mar Vermelho, né? Mar Vermelho. Que inclusive foi aberto por Moisés e tal. Então, tem o GPS atualmente, né? O GPS ele consegue ter essas coordenadas certinhas, de latitude e longitude. Antigamente, nas grandes navegações, que era um grande problema, era o cara saber onde ele estava na longitude. Na latitude ele conseguia, pelas estrelas. Ele usava aquele astrolábio e sabia, pô, eu estou vendo, por exemplo, sei lá, Ursa Maior, eu estou no hemisfério norte. Eu estou vendo Cruzeiro do Sul, eu estou no hemisfério sul. Então ele conseguia identificar. Mas ele não sabia onde ele estava, para a esquerda ou para a direita no planeta. Conclusão, leva o Waze. Então, agora é mole. Agora é fácil. Mas, por exemplo, esses caras que estavam no mar, eles não sabiam. Como é que eu vou saber a longitude? Mas graças a Deus, mestre, ele foi descoberto o caminho marítimo para as Índias. Então, mas aí não foi Deus, não. Aí chegou na América. Aí foi um cara chamado John Harrison, um outro cara, que descobriu um relógio, ele criou um relógio, ele era um relojoeiro na Inglaterra e ele conseguiu fazer uma forma de você usar um relógio com a hora do lugar onde você saiu e um relógio próprio do barco. E com a diferença de horas ele sabia a longitude. Sensacional, cara. Né? Pô, e o cara fazendo isso em, sei lá, 1500, 1600, 1700. Impressionante. Esses caras são inteligentes, cara. A gente acha que não é possível. Os caras são inteligentes. A gente é burro, os caras são inteligentes. Mentira. Então, olha só. Vamos ver outro. A ocasião faz o ladrão, né? É necessidade. É isso. E a necessidade de vocês agora passarem no Enem vai fazer você estudar esse negócio e aprender. Que, por exemplo, aqui, ó, a gente tem uma situação com polos opostos. E como é que eu sei aqui que são polos opostos? Tá vendo que as linhas estão saindo de um polo certo. E entrando no outro? Tá fazendo aquele norte-sul que a gente viu. E aqui são polos iguais. Por que que aqui são polos iguais? Vem aqui comigo no quadro. Nessa questão, essa qual? 3? Nessa questão 3, ele está mostrando dois ímãs, tá? Dois pedaços de ímã. Na verdade, não são dois ímãs. Dois pedaços de ímãs. E aqui, um deles tem as linhas de campo bonitinhas assim, saindo e entrando no outro. Significa que esses polos são polos opostos. Beleza? Eu não sei qual é qual. Pode ser que esse seja norte e esse sul, ou vice-versa. Agora, quando as linhas de campo fazem isso, que é uma espécie de repulsão, não é uma repulsão, tá? Porque as linhas de campo não se repelem, linhas de campo não são linhas de força, né? Na verdade, a força é a repulsão. Então pode ser uma força de repulsão ou uma força de atração. As linhas não. As linhas, elas podem apontar para dentro e para fora, mas ela não é atração e repulsão. A gente fala que está repelindo, mas está errado. Mas beleza, é como se fosse uma repulsão aqui. Então eu tenho certeza que esses dois polos aqui são do mesmo sinal. Então, norte-norte, sul-sul, beleza? Mesmo nome, tá? Então, vamos dar uma olhadinha na questão 3, diretor. Bota ela de novo ali aqui na tela pra gente, ó. No laboratório de física de uma escola, o professor realizou uma experiência para demonstrar as linhas de dois ímãs em formato de barra. Para isso,
utilizou limalha de ferro, que é aquele ferro ralado que eu te falei, e orientou os ímãs de tal modo que obteve as figuras 1 e 2, apresentadas abaixo. Nesse contexto, os alunos puderam concluir que a orientação dos polos nas figuras 1 e 2 são respectivamente, e aí ele dá algumas opções, veja aqui, ó. Esse aqui norte e norte, e esse daqui norte e sul, ou esse daqui sul e sul, e esse daqui norte e sul. Então vamos lá. Esses daqui têm que ser opostos. Então a letra A já não pode, porque aqui é norte e norte, a letra B já não pode, porque aqui é sul e sul, e a letra C também não pode, porque aqui é norte e norte. Beleza? Agora vamos aqui, norte e sul, e a letra E é sul e sul. Pronto, acabou. Tem que ser a letra D. Por quê? Porque é o único que tem polos opostos aqui na situação 1. Norte e sul, e obviamente aqui tem que ser igual. Então sul e sul, tá certo. Letra D. O cara poderia ter colocado, por exemplo, na letra E, norte e sul, e sul e norte, por exemplo. E aí também já estaria tirando essa possibilidade. Então tem muita questão no Enem que tu vai resolver assim, tá, gente? E é rápida. É rápido. É aquela questão que tu resolve em 30 segundos. Porque o pessoal fala assim, Reinaldo, não dá tempo de fazer todas essas questões, né? Dá. Porque tem questão que é muito rápida. Você vai fazer muito rapidamente, vai passar e não perde tempo com ela não, tá? Fez em 30 segundos e vai embora. Marcou lá, vai embora, não volta para ela. Você só vai voltar nas questões que você ficou com dúvida nesse caso aqui. Você marcou aí a letra D e acertou a questão. Beleza? Tranquilo? Bom, você está vendo que boa parte dessas questões são questões conceituais, né? Até agora a gente não está usando nenhuma fórmula, a gente só está usando a lógica mesmo daquelas propriedades iniciais. Ah, pode vir alguma questão com número? Até pode. Por exemplo, aqui eu estou te mostrando uma questão que tem número, e aí você pode falar, mas como é que tem número isso que eu não vejo, estou vendo número nenhum? Vamos ver, vamos dar uma olhada aí, ó. Oito ímãs idênticos estão dispostos sobre uma mesa à mesma distância de um ponto O, tomando como origem e orientados como na figura a seguir. Desprezando o efeito do campo magnético da Terra... E, gente, por que ele fala isso, desprezando o efeito do campo magnético da Terra? Que aí tem a questão que o diretor falou aqui. Se eu tenho o campo magnético da Terra aqui, pô, eu tenho que saber para onde ele está. Então, se eu não sei onde eu estou, se aqui é o norte, se aqui é o norte, se aqui é o norte, eu não posso resolver a questão. Então, se a gente considera o campo magnético da Terra, o cara tem que te falar para onde ele está. Ah, o norte é para cá. Aí, beleza. Ele pode considerar o campo magnético da Terra. Mas aqui não. Aqui ele está desconsiderando o campo magnético da Terra. Beleza? Vamos continuar. Então, desprezando o efeito do campo magnético da Terra, o campo resultante no ponto A formará com o eixo X, no sentido anti-horário, um ângulo D. Então, mesma coisa, diretor, vou mantém aí o desenho, tá, que eu vou fazer os ímãzinhos. Vou te contando. Então, faz uma esse primeiro aqui. É o do meio? É sul-norte. Sul para fora, norte para o centro. Beleza. Agora vamos fazer o contrário dele aqui embaixo. É sul para dentro, norte para fora. Sul para dentro, norte para fora. Agora eu vou fazer esse aqui, ó. Perfeito. Da direita. Norte para o centro, sul para fora. Norte, sul. E agora o oposto dele. Sul para o centro, norte para fora. Então confere aí, tá certinho? Certinho. Beleza. Sul, norte, norte, sul, norte, sul. Isso aí, sul, norte. Tá. Agora vamos nesse aqui, ó. Nesse aí, norte pra fora e sul pra dentro. Então N e S aqui, o oposto dele. Sul pra dentro e norte pra fora. S e N aqui. Agora esse. É sul pra dentro e norte pra fora. S e N aqui, o oposto dele. Norte pro centro e sul pra fora. Beleza, vem no quadro aqui comigo, gente. Confere aqui, ó, se o desenho que eu fiz está certinho, tá? E aqui, de novo, eu quero saber para onde aponta o campo magnético resultante nesse centro aqui. Vou usar o mesmo esquema que eu usei com vocês antes, tá? Então vamos lá. Norte. Norte repele norte. Então, devido a esse ímã aqui, ele aponta para baixo. Beleza? Norte repele norte. Tá. Sul. Sul atrai norte. Norte, repele norte. Sul, atrai norte. Sul, atrai norte. Agora eu tenho dois nortes apontando para baixo. Norte, repele norte. Agora eu tenho dois nortes apontando para cá. Sul, atrai norte. Agora eu tenho dois nortes apontando para cá. Então eu tenho dois para cá e tenho um aqui. E aqui, sul, atrai norte. Beleza.
Vamos lá. Esses dois que estão diametralmente opostos se anulam. Então esse mata esse. Beleza. Agora, esses dois se somam para cá, esses dois se somam para cá, esses dois se somam para cá. Ah, vai anular, né, Reinaldo? Então, não vai. Por quê? Eu tenho dois para cá, dois para cá, e eu tenho isso daqui, que também são dois para cá. Então, todos esses vetores têm o mesmo tamanho, beleza? Mas eles não se anulam. Porque quando você soma esses dois vetores aqui, essas duas setas aqui, a resultante, eu vou botar em azul, vai ficar na mesma direção ali, é verdade, mas o tamanho é diferente. Olha só. Eu vou falar que o valor desse campo aqui é B, tá? Então aqui, 2B na verdade, cada um fez um campo B, então aqui eu tenho 2B, aqui eu tenho 2B e aqui eu tenho 2B. Tá? B pode ser um valor qualquer. Inclusive, o valor do campo magnético vai ser medido em Tesla, tá? Então a gente vai falar disso. 50 Tesla, 100 Tesla, 200 Tesla é o valor do campo magnético, beleza? Então aqui tem duas vezes um valor qualquer, B, aqui 2B e aqui 2B. Só que aí, gente, quando você faz a resultante desses dois aqui, que eu coloquei em azul, ele não dá 2B. Isso aqui é a diagonal de um quadrado. A diagonal de um quadrado é sempre o valor do lado vezes a raiz de 2. Ou seja, esse daqui em azul vai ficar com o valor 2b vezes a raiz de 2. E aí a raiz de 2, gente, é 1,4 mais ou menos. Então é um pouquinho maior, na verdade 40% maior, do que esse daqui. Ou seja, esse daqui não vai anular esse azul. Não dá. O azul vai ganhar. Beleza? Então, aqui, quando a gente for ver o resultado, vai sobrar um pedacinho para cá. Ó. Isso vai ser a resultante. Tá? Ele não vai anular. Vai sobrar um pedacinho apontando para cá. E aí, em relação ao eixo X, que é esse daqui, no sentido... O que, que ele botou? Horário ou anti-horário? No sentido anti-horário. No sentido anti-horário. Então, horário, assim... anti-horário para cá. Então, se eu começo aqui com zero, no sentido anti-horário, 90, 180 graus, tá, gente? Então, 0 grau, 90 graus, 180 graus. E aqui eu dividi no meio. Se eu dividir no meio, eu boto mais 45 graus aqui, né? Porque estou dividindo em quatro pedaços, né? Quatro quadrantes, 90 graus. Aqui no meio fica 45 graus. Então, 45 mais 180... aqui vai ficar 225 graus. Beleza? Então, na verdade, a bússola estaria apontando com o norte dela para cá, num ângulo de 225 graus, a partir daqui, no sentido anti-horário. Tem que tomar cuidado, porque se ele falasse no sentido horário, já seria outro ângulo. Tá? Seria botar 90 graus mais 45, seria 135 graus no sentido horário. E aí, 225 no sentido anti-horário, vamos lá. Ó. Tá aí. Na nossa, bota aqui, diretor, a nossa resposta aí, letra B. Beleza? Dá o teu print lá. Bota lá para dar o print. Galera, primeira aula de magnetismo nossa vai ficar por aqui, tá? Então eu espero que você tenha entendido o que é um ímã, como ele funciona e as propriedades mais importantes e essas questões iniciais. Próxima aula, a gente continua falando sobre isso, beleza? Grande beijo para todos, valeu, um abraço!